Ladies and gentlemen, senhoras e senhores, meninos e meninas, rapazes e raparigos, desapertem os cintos, agarrem a mulher mais próxima, que a melhor animação de cantar ao desafio em 500 horas, parte tudo, está a chegar. Ele é o homem da gaita, ele é o Roberto da Concertina. O que é? Já vou! Larga a cerveja e me cantar uma modinha. Ora, mas é que é isso mesmo. Fala mal dos outros.